Thank you.
E aí, meu caro? Meu caro, saudoso João, cara. Tudo bom? Ver você todo sábado já, pra mim, já acabou, já completou o dia. Ah. É, sim. Ó, dá um abraço pra tua mãe amanhã, hein? Eu quero ver você abraçando duas vezes, hein? É o meu e seu, eu sou grande, hein? É, provavelmente eu estarei com ela. Vou aumentar teu braço. Ele está com ela amanhã. Esse toque maravilhoso. O Mi, que é representado aqui pelo Guatambu, o Laranja. Ah, hoje o Henrique vai atrasar, né? Tá bom. É, ele falou que vai atrasar um pouquinho. Eu vou entrar pelo computador, João. Vou entrar pelo computador, beleza? Ótimo. Vou sair do celular, porque o celular tem que segurar. Vou sair. Mirado.
É o sol. O sol. Thank you.
Apagar, você só clica na tela. Se quando tiver aquele escurecendo, clica na tela. Não, não. Eu vou ter que arrancar meu dedo para fechar aqui. Tá bom, cara. Oi? Bom? Oi, João. E aí? Tudo bem? Olha, eu tô sem instrumento. Ah, uma pena. Mas você vai cantar com a gente? Vou. Enquanto isso, eu vou pintar aqui, tá? Ah, é? Ah, beleza. Só não tô te vendo. Tô pintando. Hã? Só não tô te vendo. Ah, não? Ah. Deixa eu ver, peraí. Deixa eu ver aqui, então. Ah, tá. Então vai ver agora. Não quer fazer crochê, não? Aprender? Agora? Ah! Tudo bem, mestre? Tranquilo? Tranquilo. Ai, que legal. E aí? Fiquei distante um tempo, mas com saudades. Bom, é, o negócio é esse. Foi muito bom estar lá na roça, sabe? Muito bom. Maravilhoso. Agora eu vou pintar um pouquinho. Tô pintando uns três porquinhos para beber. É. E aí, alguém já chegou para a reunião ou só estamos nós dois? Peter chegou, mas foi mudar agora de celular para o computador. O Henrique disse que ia atrasar. Está chegando aí. Os congregantes estão esperando aí já. E eu, Chico, ia entrar. Uhum. Vamos, por enquanto, a expectativa está sendo essa. Ah, tá. Deixa eu só ver um negócio aqui. Maciele, deixa eu só ver um negócio aqui que eu preciso pegar uma moça aqui. Peraí. Maciele! João, como é que eu vou arrumar um berimbau, bicho? Lá na roça não tinha cabaça, não? Lá só tem alemão e italiano. Esse povo não... Nem sabe o que é capoeira. Faz Mentira, uma... eu tô brincando, tá? Mas... Faz uma de coco. É, uma ideia. Não, mas o difícil não é achar a cabaça. Mais a biriba, né, pô? Não, não precisa ser biriba, não. Pode ser qualquer outra madeira. Quase qualquer outra. Bambu, né? Já fiz de bambu, já fiz de... Bambu, o bambu é seco? O bambu é seco?
Não, mas aí tem que cortar direitinho. Cortar no nó certinho. Tem que ser de nó a nó. Ah, tá. No meio do nó, que aí não dá certo. Você vai ter que escolher um seis palmos que dê de nó a nó, mais ou menos. Né? Ah, tá. Tem que ser cortado assim, em cima do nó, né? Para não ficar aquele vácuo, né? Quer dizer, saindo... O nó tá aqui, tá vendo? Aham. Você corta um pouquinho abaixo dele. Um pouquinho abaixo, é. Ele ficar protegido. Tanto sim. Acima, um pouquinho acima. Uh-huh. Ah, tá. É. Como escurecer, você digita. Tá bom? Uh-huh. Mas aonde que eu volto a tela clara? A tela clara? Não, é, então, aí é uma foto que eu tirei. Ah, mas assim, apagou tudo. Aí, onde aí apagou tudo, você aperta aqui, ó. Aonde? Aqui. Ah, tá. E digita lá o Otávio. Ah, entendi. Tá bom. Ó. Uhum, tá. Você já pode... Tá. Oi. Não, eu acho que eu vou fazer isso, sabe? Porque aqui em Vitória, eu teria que ir no centro de Vitória, só que... Tem casa, vem pro centro? Tem casa de Umbanda, não? Casa de Umbanda. Tem uma aqui no bairro. Ah, talvez com esse povo eu consiga, né? Né? Ah, talvez com esse povo eu consiga. Boa ideia, João. Aí vou lá amanhã. Ah, se eu soubesse disso, eu já teria ido hoje. Ah, meu Deus, que falta, hein? Alô, João? Oxalá, meu pai. Alô, alô. Tenha pena, tem dó. As ondas do mundo é grande, seus poderes são maiores. Oxalá, meu pai, tenha pena, tem dó. As ondas do mundo é grande, seus poderes são maiores. Agora ficou bacana a tela cheia, né? Qual cheia? Não, porque o Peter entrou aí com a tela cheia agora, porque mudou para o computador. Mas o celular também dá tela cheia, só deixar ele virado, né? Deitado. É, o meu está deitado. É. Assim diminuiu a tela, tá vendo? Ah, não. Então, o meu tá assim. Mas acho que com ele em pé você tem mais noção de quem está participando. Mas, enfim, de uma forma ou de outra, o importante é que nós... Você chegou a ver a postagem que eu fiz? Não deu tempo, né? Ah, você postou hoje uma live do 5 de abril, né? Não, eu postei os quatro últimos encontros. Ah, tá. Não, eu comecei a ver o de 5 de abril, que eu acho que foi o que eu participei. Thank you.
Oi. E aí, Pedro? Alô, João. Tudo certo? Tá me ouvindo? Tá um pouco baixo, mas tô ouvindo. Tá baixo. Bom, é o microfone que eu tenho aqui no momento. Esse aqui tem microfone? Usa o microfone do aparelho mesmo? Não, o aparelho não tem, é desktop. Ah. É porque eu estou na sala agora. Sei. Mudei aqui, ó. Oi, Peter! Fala, cara. Eu dei um oi para você, mas não tava sem som. Aí... É, eu não ouvi. Tudo bem? É. Vamos ver. Tudo bem? Tudo bem. Não, eu brigo aqui. Será que dá? Eu acho que aí tem... Ah, então me dá. Bom... Pega isso aqui e coloca na boca. É, peraí, eu vou dar um jeito aqui. Não, peraí. Deixa comigo. Fala com o microfone. É, eu vou dar um. Só um instantinho, Belinha. Estou ajeitando aqui que eu estou no computador desktop. Só um instantinho. E agora, e aí, Belinha, e aí, agora estou com fone aqui, eu com microfone, e aí? Como é que está a sua quarentena, Peter? Não tem quarentena, estou trabalhando direto. Como assim, Peter? É, eu trabalho virtual. Eu estou com 110 alunos no Google Earth, no Google Classroom. Olha! O professor de física saiu fora, saltou fora de fininho, deixou, abandonou a gente. E aí, como eu estava nos projetos lá do CEAN, eu falei assim, pô, esse pessoal não pode ficar sem física não e sem contato, senão vai dar zebra nos projetos. Aí eu falei assim, não, então eu pego leve. Oi, Henrique! Mais um! E aí, tropa de elite! Tropa de elite! Aí, quatro! E aí, Oi, Henrique, eu tô corrigindo, fazendo um monte de coisa aí. Tô fazendo uns vídeos, mandando. Pô, é muito massa o Google Classroom, né? É muito interessante, dá para fazer aulas. Mas a Fundação Educacional já está com aulas virtuais? Já há muito tempo. Já estou um mês. É, já estou mais de um mês aí. Já vou passar aí já alguns exercícios de novo. Toda semana tem encontro. E é o seguinte, tocar o trem, a mente continua, o corpo também tem que. Aqui virou uma central de ginástica. Ah, é? Exercícios físicos. Ô, Peter, você sabe o professor da Fundação Educacional que faleceu lá em Sobradinho? Ele estava lá, locado lá em Sobradinho. A professora Celina Xavier, se eu não me engano, morreu.
de Covid. Não, ela é a Contígio. Antes dela, morreu Contígio, o professor. Né? É, ela era Contígio, mas antes dela morreu lá em Sobradinho. Não, esse eu não soube. Eu sei de um cara que do SED 4 aqui que deu aquela jogada de envenenamento, o Chumbinho. Não. É, teve esse cara. Esse cara era ex-diretor, maior confusão com o conselho. Não, mas ele ainda é antes do Covid. Eu tô falando que faleceu por causa do Covid. Ah, do Covid mesmo. Não, não tô sabendo da notícia, não. Só saiu essa da Contígio. Ah, tá. Não, é porque é um cara que morava lá no meu bloco. Putz, Grila. Caramba. Ixi. Ele falou que foi a Dona Antônia. Lembra da Dona Antônia? Sim. Aquela senhorinha. Sim, fantástica, fantástica. Pois é, ela que falou que faleceu um professor que é da Fundação Educacional. Caraca. Que morava lá no meu bloco. Eu conhecia ele também. Ixi, ele era coisa assim. Faz um toque e mantém o ritmo. Para poder ir acompanhando. Mas aí, deixa eu te falar uma coisa, Bela. Que você acha, a gente fazer uns agitos assim, ó. Por exemplo, eu tô tocando esse trem aí do... Academia. Achando da sustentabilidade no CEAN e continua, graça... Porra, apoiou geral o nosso projeto. E nós ganhamos lá, né, um dinheiro aí, né? Uns 20 mil. Ah, é? É, vai sair agora aí. Nossa, aí é o seguinte, maravilha. Aí vai ser para as hortas e galinhas. Nós estamos com galinha, eu já falei pro João, com galinha. Olha! Jura? Aí, sério, nós estamos com galinha lá no CEAN. Galinha mesmo, botando ovo e vamos tocando trem, pegando o estrume, né? O estrume, não. Acho que. O rejeito, é, estrume, né? Acho que é vaca, né? Estrume, né? Eu não sei se fala de galinha. Estrume de galinha, pode ser. O adubo, né? Adubo, é. Cocô. Cocô, né? Aí a gente pega aquilo e joga lá na horta também. Sei. Quer dizer... Beleza, Peter. Tem lá um espaço lá das galinhas lá. Tá muito engraçado no meio do futebol lá. As galinhas lá. É, jura? Elas sobem para as salas de aula, dão umas visitas lá. Faz cocô em tudo quanto é lugar. É uma beleza. É, mata escorpião, não precisa de mais nada. É uma beleza. Ai, que beleza. E aí é isso, né? Então tem esse negócio. E também tem a orquestra, que o João está dando muita força. Eu agradeço muito aí ao João, nosso mestre, nosso professor. Que beleza, tá chegando lá no CEAN as aulas do João? Não, é o seguinte, não tá chegando, mas é porque a gente o João assumiu essa parte de a gente todo sábado se encontrar, né? Sim. E nós estamos descobrindo muitas coisas, eu e ele, assim, dá para fazer de um tema para cada toque, e também dá para a gente tem as pautas, você tem a pauta, isso é fácil de conseguir, a pauta toda, e fazer ela registrar melhor. O João está querendo registrar mesmo como música, uma pauta mais legal e tal, e nós estamos descobrindo, eu e ele na última vez descobrimos que o Capoeira na Escola tem que refazer com o Marcelo, outro compasso, completamente. Eu estava tocando e ele reparou que estava com compasso diferente, algumas notas estranhas também. Que eu acho que inventou, né? Entendi. Assim, tem que dar uma renovada. Aí eu falo com o Marcelo, quando a gente sentava e ficava estudando berimbau, as botas aqui. E o João agora vai vir firme aí. Ele todo sábado está aí com o Henrique. Agradeço muito ao Henrique também. Porque isso é muito importante, a gente manter esse contato, senão a orquestra não anda, entendeu? Sim. Então é muito importante a gente estudar as pautas. Parece que o capoeira na escola é o que está mais desenvolvido aqui em termos de registro musical, e aí eu tenho que consertar isso com o Marcelo para de novo passar para vocês por e-mail, vocês dão uma olhada. Você manja bem berimbau, você e a Laura.
Vai ser tranquilo isso. E tem um arranjo também da Laura, mas eu descobri também que o da Laura está com o registro do compasso errado. O compasso estão certos, as notas estão certas. Mas o lá no início, na clave, a clave é de sol e está 2x4. E aí eu mandei também isso para o grupo, WhatsApp, dá uma olhada lá, tem no Wikipedia, que é muito legal, muito didático, que diz como é que são todas as simbologias dessas notinhas. Inclusive do numeração do compasso com a unidade da nota no compasso. Aí tem mais o batimento, eu e o João fizemos um exercício de batimento também. Cada música tem que ter um batimento, que é muito bom, né? Porque aí o João, quando chegar, né, ele fala, ó, batimento 80, batimento 120, batimento 100. Aí todo mundo bate do mesmo jeito. O batimento. Aí tem até instrumentinho, né, para bater, né? A gente fez uma experiência com esse que eu tenho aqui, ó. Ele tem aqui esse aparelho. Não é caro, não, dela. Sei, eu conheço esse aparelho seu. Ele é fantástico, ele dá tudo. Aí você não precisa ficar pegando celular, né, nada. Aí ele tem batimento, tem tudo. Mas você pode tentar pelo celular também, um aplicativo com batimento, com... Batimento é uma pulsação, é a mesma coisa. E aí, cada música, todo músico põe lá um batimento. 80, 60, 90. Só para ter uma ideia, mais ou menos, como é que vai ser cada compasso. Sim. Então, bacana, nós estamos descobrindo ó, as pautas, né? Que você já conhece, as pautas da capoeira na escola. Essa aqui é original. Feito com a gente lá, naquela época do... Que a gente ia quase toda hora, cada 15 dias lá no João. E a gente vai, paulatinamente, criando esses registros. Porque no Zoom está... Assim, a gente está conseguindo fazer, mas se com som às vezes cortado e tal. Mas é muito importante o reunião mesmo. O que, que fez essa semana? Eu, a semana, porque fiquei observando isso aqui, né? Dei uma olhada, reparei, ué, tanto numa como na outra, tem erros ainda. Então a gente tem que aperfeiçoar, né? Para todo mundo ter, quando tiver essa pautinha com o que o João mandou, que achei genial, né? Pesquisa dele com o maestro compositor aí, acho que Antunes, Jorge Antunes, né, João? Jorge Antunes. Que nos anos, não sei qual agora exatamente qual os anos, né, mas há muito tempo atrás, fez a partituras com cor. Então, a nota teria cor. Sim. Isso é importantíssimo, porque você olha tudo preto e branco. E olha a didática disso, quer dizer, o cara vai entrar no amarelo, ou vai entrar no azul. A partitura com cores já é coisa nossa. Ah, sim, tá. Tudo bem, a partitura com cores é coisa nossa. As notas. Mas eu pintar as notas na partitura, não chegou a isso, não. Isso aí é a novidade que nós estamos trazendo. Ah, interessante. Porque eu vi lá, ele representava a cor. Ah, é verdade, verdade. Aí vem a cor e a nota. Agora nós vamos fazer a nota colorida, que é muito tranquilo, dá para fazer manualmente. Ou no computador, se não der, faz manualmente. E cada um tem sua cor, olha só. Olha que bonito. Já temos até a pintora das notas. Então, aí faz a pinturinha. Aí o cara vai, batimento X, olha o nível que nós estamos chegando, as coordenadas. Né? Porque são essas partes físicas, não a música propriamente dita, mas as partes físicas da música. O batimento, que o João sempre fala com a gente, realmente comecei a me preocupar com isso, batimento, que é a pulsação, depois ver o compasso, se está tudo certo no compasso, se todas as notas que ele... Por exemplo, a música autoral dele tem que estar as notas que ele falou. Não pode a gente inventar. A gente inventou aí, o Marcelo inventou isso aí. Ficou bonito, eu assisti, ficou bonito. Não gravei, mas
quando ele tocou lá comigo, a gente fez uma experiência e ficou bonito, mas... Marcelo tocou berimbau, é? Hã? Ele tocou berimbau, Marcelo? Eu toquei Marcelo? Berimbau e ele tocou no piano. Ah, tá. Ficou muito bonito. Eu vou ver se na próxima vez a gente faz uma aí. Lá na casa dele, mas é porque ele é muito sistemático e por exemplo, pediu só entrar depois do corona, que ele está fazendo algumas coisas no corpo também, ele estava com algumas veias assim, saindo, né? Aquele tipo, sabe aquelas veias que saem quando fica mais velho? Aquelas o quê? Umas veias que saem, fica... No pé, na perna, né? Atrás. Varize. Como é que chama isso, João? Varize, isso mesmo. É, varize. Aí ele tá tratando, porque ele não, dói demais. Aí ele tá fazendo isso agora. E também, né, assim, ele é... Tem que ir devagar. Devagar, bastante devagar. Mas nós sabemos música. A gente vai tocando o trem, o João falou certo, toca o trem, aí ele chega lá, dá uns... Não, bota isso aqui, vamos botar isso aqui, pronto, acabou. E segue em frente, ele toca a música, a gente chega na hora, ele tira lá com a gente, tá tudo certo, entendeu? Sim. Porque esses caras manjam muito. Eles Sim. são músicos, aí manjam muito, então não tem tantos problemas. Nós é que temos que montar o bicho pra andar, entendeu? Então se a gente tiver indo nessas reuniões... Por isso que eu estou reforçando nessa reunião agora, essa conversa é muito importante, a gente ser sistemático, né, nas reuniões, aparecer, pegar um berimbau, arrumar, ver se você consegue um berimbau baratinho aí, tá? É, a próxima reunião eu vou... Apesar de que eu estou achando que eu vou voltar lá para a roça, sabe? Mas não, faz da roça, não tem como você jogar lá um... Como é que é lá? Tem Wi-Fi lá, não? Tem Wi-Fi na... Tem. Eu utilizo meu Wi-Fi, mas a internet de lá não é boa. Da casa onde eu fico, que é a, né, minha casa. Porque a gente não tem internet, não tem rateador em casa. Celular que é melhor, às vezes, do que Wi-Fi. Celular. Eu faço tudo de celular. Cara, eu... Porra, celular. Sim, mas é você tem rateador, cara, na sua casa, né? Não. Você usa a internet... Lá o celular não pega? Internet? Móvel. Eu uso o Zoom pela internet do celular. É melhor do que uma Wi-Fi de uma casa fraca. É verdade. Verdade. Pura verdade. Pura verdade. Tá. Então é isso, entendeu, Bela? É muito importante... eu não sei, a Laura sempre... Nesse horário, está sempre com alguma coisa. Não sei. Hoje, por exemplo, não consegui vê-la, né? Que todo sábado eu vejo de manhã. Nós somos do CSA e CSA da Altiplano, então a gente se vê de manhã. Aí dá, ó, vai, vou entrar. Aí ela está sempre tendo alguma coisa, arrumando casa, não sei o quê. Então eu vou conversar mais sério com ela depois. Aqui é mais fácil para mim com ela, com os outros daqui, é muito mais fácil eu conversar. Gente, vamos fazer a coisa acontecer, precisa de 7, 8 instrumentistas para, né, chegar aqui e a gente já com as notinhas, todo mundo com a partitura bonitinha. Olha como é que eu fiz, ó, tudo organizado. Ó. Aqui. Ó. Tem a partitura já no. Tudo organizado, ó. Porque às vezes a gente não sabe direito as notas ainda, não decorou. Aí usa. Usa a partitura, sem problema nenhum. O João já sabe de cor tudo, ele comanda. Mas quem não sabe, que nem eu uso partitura, não tem problema nenhum. Tem gente que usa. Sim. E é muito bom. Eu falei com o guitarrista, falei se ele tira na guitarra e entra. Nossa, a gente vê na guitarra como é que fica. Nunca vi. É? É. Chega lá e tocar, é muito fácil para ele, ele é músico, tirar, né? Então tem que reforçar, entendeu? Então esses primeiros zooms aí, então, o pessoal entra, mas não fica, tá constante. Então é muito importante a constância para a gente poder realmente vai, né? Sai a música. Sim, dá ritmo, né, Peter?
E aí a gente vai vendo quais as dificuldades, quem pode, quem não pode. Por exemplo, o berimbau, eu falei com o João, para a gente conseguir todas as notas, talvez tenha que modificar aqui até o tamanho do berimbau, para poder pegar todo, né? Todas as notas. Então vai ter que ter um berimbau menor, maior. Pouca coisa. Não há necessidade. Oi, João. Não há necessidade, não? Pode, mas não precisa. Sim, mas é porque... Você tem diferentes larguras de verga. A largura da verga, independente da altura, que sejam todas de 6 palmos, a largura vai interferir também na nota que ela vai produzir. Também. Pode ser que a gente consiga todas. Não, com certeza consegue. Não tenha dúvida. João, você tem todas as notas aí? Você já verificou para mim? Se você tem todas as notas do berimbau? Hoje, eu tinha separado 3. Mas um acabou de arrebentar, então só ficaram duas. Eu estava aqui com o Mi do Guatambu Laranja, o Sol do Bambu Violeta e o Lá do Ipê Índio. Certo. Chegou o congueiro. Mas é isso, então. Entendeu, Peter? Então, eu separei 3 notas. Quem está chegando aí? É o Francisco. 3 notas. Uma acabou de arrebentar agora, de emoção. É. Esse João tem sempre que é João. Olha só, de emoção, de emoção. É. Já afinou o berimbau? Afinou, tem certeza? Deixa eu ver. É. O Chico vai entrar com o pandeiro hoje. Vamos fazer força pro pandeiro dele sair som hoje. Show, show, show. Alô. Então, quando tá longe, você tem que marcar um ritmo. Alô. Para parar. Oh, Francisco, estou ansioso para ouvir o seu pandeiro. Vamos tentar, né? Vamos ver o que vai dar. Não, vamos tentar, não. Vamos conseguir. Tentar, nós já tentamos muitas vezes. Esse pandeiro faz toda a diferença. João, puxa o tapete para cá. Puxa onde você quiser, não tem problema não. Se para não quebrar as coisas, está ótimo. Para não quebrar as coisas. Rapaz, você está falando com um doutor. Doutor em habilidades. Consegue escutar aí? Doutor Henrique. Aí. Escuta o pandeiro? Não ouvi ainda não. Ah, garoto! Agora sim! Já chegou o maracatu! Tá um pouco alto, parceiro. Tá ótimo, não tem problema não. A gente vai sair a altura. É na mão, é na mão. A altura é na mão. É todo legal. É isso aí, Peter. Segura o ritmo, Peter. Vamos ver. Peraí, deixa eu... Tem que segurar o ritmo. Tá, valeu! Segurar esse negócio aqui, rapaz. É, mantém o ritmo. E segurar o berimbau primeiro. Ah, isso é mais difícil. Isso aí é mais complicado. É, segurar o berimbau, cara. Não,
Você não pode viajar no meu som, não, Pito. Você tem que manter o seu, porque senão... Eu quero escutar o seu. Mas eu quero escutar aí. O seu. Não. Vamos, pode ficar tranquilo? Vamos educar o ouvido. O padeiro tá alto, não? Tá bom, tá ótimo. Toca aí, deixa eu ver. O Henrique aqui é problemático. Vem cá, o do Henrique tá pra sair aí? Vê se sai, Henrique. É, vamos de cada vez. Vamos deixar o pandeiro, firmar primeiro. Muito importante esse tamborzinho aí, né? O pandeiro sumiu o som. Não é assim não, nós nem estamos conseguindo ouvir. O pandeiro sumiu. Sumiu o birimbau do Peter também. Cara, não, deixa eu te falar, esse zoom é muito... Então vamos escolher outro. Tem que mudar, cara. Tem que mudar. Cadê o pandeiro? Ninguém ouviu, está escutando nada o pandeiro. Aqui, ó. Nada. Tá no talo aqui. Teve uma hora que saiu. O Henrique foi falar? Tava esporrendo. Aí! Tá dando uma reverberação de bateria. Parece que tá vibrando um couro de uma bateria. Mas agora já sumiu de novo. Quem chegou? O Francisco entrou de novo? Francisco sumiu. Não, ele vai entrar sumiu de novo. Sumiu o Francisco, João. Já vai entrar. Estou vendo ele na tela aqui. Quando você pergunta, tem que esperar um pouco para você ouvir minha resposta, que chega depois. Depois que eu falo é que chega o som. É só a gente adequar. Tem uma condição. Chegou o Francisco. Aí. Thank you.
estão ouvindo as congas e o berimbau do mestre. Está ouvindo a conga, Chico? Está ouvindo as congas? E o silêncio, pera. Eu tô aqui. Vocês estão me ouvindo? Agora sim. Perfeitamente. Perfeitamente, Francisco. E o pandeiro? Vê aí. Perfeito. Perfeito. Fala aí pra gente, coordena aí, maestro, coordena aí. João, coordena o ritmo. Deixa eu falar um negócio aqui. Escuta um pouquinho. A gente começa a ter impressão porque tem um delay. Então você começa a ter impressão que a pessoa tá acelerando. Aí você acelera também. E quem tá ouvindo aqui começa a acelerar também. Então, você tem que pegar, por isso que com aquele metrômetro, você tem a noção de metrônomo. Você tem a noção da manutenção do ritmo. Mas isso aí, para a gente, não precisa nem de metrônomo. É cadência, né? Isso, manter a cadência. Porque, senão, acontece até ao vivo isso demais. Estevam, então, acontece demais. Ele pega o piano, começa a sumir, e o birimbau não dá conta de acompanhar aquela velocidade. Ele pensa que a gente consegue, a não ser que mude a batida. Qualquer, aí acompanha. Então, segura o ritmo aí, Chico. Nós vamos te acompanhar. Mantém aí, vai. Aquele que você estava mesmo, não precisa reduzir demais, não. É só não acelerar. Vai lá. Espera aí. É mole para nós. Isso aqui nós vamos tirar de letra. 3, 2, 1, já! Thank you.
deixasse sempre assim. Seria interessante cantar, porque eu acho que quando canta, a voz dá um guia mais preciso para a gente poder acompanhar. Porque eu estou escutando mal o berimbau, muito pouco a conga, é o violão, às vezes, um pouco fora. O ritmo. Ô, João, seu microfone está muito ruim. Está ruim? Está ruim demais. Lá em casa não está ouvindo nada do seu microfone. É mesmo? É. O microfone está ruim, meu? O microfone está ruim, melhor você não. É, eu tô achando o berimbau baixo. Se fica assim. O pandeiro tá ótimo, viu? O pandeiro tá indo bem. Obrigado. Tá bom. Tá ótimo. Marcelo, depois eu quero falar com você, viu, mais tarde? Eu quero falar com você mais tarde. Tá confuso, né? Vou cantar uma. Existe, tá confuso? Vou cantar o Capoeira na Escola, certo? Tá. Vamos ver como é que fica então. É essa que nós estamos ensaiando. Vou cantar. João, tá falhando, o seu áudio tá falhando. A da Maria Isabel, né? É. O som da Maria Isabel tá muito bom, tá limpo. Mas o do João, quando o João começa a cantar e tocar, fica falhando, pelo menos para mim tá falhando, não sei se sou para mim também, tá falhando a do João. Tem que ficar mais perto do microfone. Pois é, eu acho que pode ser isso. Pode ser isso, então. Porque na hora que começa a cantar, aí começa a falhar. Eu estou indo muito mais pelo seu movimento labial do que pela música mesmo. Compreendi. Vou verificar aqui uma possibilidade. Música.
E não, isso é pesado. Isso aí é. Ô, Peter. Oi, Peter. É Vila Lobos, né? Peguei pesado. Vai. Pegou mesmo. É Vila Lobos, né? Vila Lobos. É Vila Lobos. É, bonito. Melhorou? Melhorou. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola pra mostrar vida. Vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau, berimbau, berimbau e Angola. É a cantiga do tempo da libertação. Hoje é história, folclore e reivindicação. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola. João. Vamos fazer de novo, João. Cantando. Mas olha só, eu não sei se eu tô dentro da dinâmica aí. Ficou, eu acho, para mim aqui ficou certo. Encaixou com o berimbau e com a voz. Não sei se para vocês ficou. Para mim ficou. Só assistindo depois que ficou nós vamos bom. Ter uma impressão. Tá, mas olha, a Maria Isabel, ela tava com um delay, ela tava bem mais na frente. Aliás, ela estava atrasada. Você cantava e ela cantava atrasada. Podia dar um jeito nisso. Não é coro, não, Francisco? Não tinha o corinho? Tinha um corinho. Vou cantar, jogar. Eu entendi o que ele falou. Agora, talvez a gente experimente um outro programa, né? Vamos pesquisar um outro programa que a gente possa fazer uma... É. Tem que ser muito bom, tem que ser... O cara consegue fazer cada som por aí, né? Na live, né? Nas lives. Porra! Não tem um defeito nenhum. Não sei qual é. É, mas eles fazem aquilo ali. Mas eu acho que eles gravam ali individualmente, depois junta tudo. Será? Nossa! Eu acho que não. Edição. Eu acho que eles estão fazendo ao vivo. É? Não. Não, tem um programa chamado Filmora. Filmora 9. E esse programa, certo, ele tem... Ele divide a tela, você grava individualmente, joga ali, e ele divide a tela e coloca as pessoas, entendeu? É um programa super legal. Eu comprei esse programa. Mas aí é fera, hein? Edição de áudio. Estou aprendendo ele. É, edição não, de áudio e vídeo, né? É o seguinte também. Às vezes eu não estou entrando com o João porque eu não estou sabendo na hora, assim, mas ou é problema mesmo na gravação. Deixa eu ver. Canta uma vez a música aí, Bela. Não, João, você que canta para eu te acompanhar. Tá cantando, tá cantando. Tá cantando. Não, ela tá cantando direito. Cantem vocês dois. Não, ela tá cantando, ela canta legal, delay. Canta direito, mas só que é desencontrado. Delay. Tá desencontrado, entendeu? Delay. Deixa eu tentar reparar isso. Canta os dois aí pra gente ouvir, só para testar. É, porque eu não sei se eu canto mesmo depois. Vamos fazer mais uma experiência para amadurecer a observação. Só vocês dois. Mas tá bonito já hoje, hein? Vou cantar, vou jogar capoeira na escola. Vai, João, canta.
música para ela cantar o não, resto? Não, estou dizendo o seguinte, a gente não consegue, eu ouço o pandeiro, mas eu não consigo ouvir a voz dela. Porque ela não cantou. Mas ela não cantou. Não cantou, não. Ela não cantou, não. Ela não canta, você não escuta. Só pensa que você... Aí é melhor. Não, João, é porque eu penso vou que... Vou cantar, vou jogar a cadeira na escola, pra mostrar jogar bem na Angola. Por isso que eu queria que você cantasse, pra eu tentar cantar junto contigo. Começa você. Ah, entendi. Entendi, João. Então, vamos lá, João. Vamos lá. João, faz um batimento. Espera um pouquinho. Vai lá, vai, Bela. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola. É a cantiga do tempo da libertação. Hoje é forte, folclore e educação. Vou cantar, vou jogar a capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola. Mestres de faquinha, besoura, acordeão, samba, história, o povo de toda a nação. Fazer um teste agora com o pandeiro. Tá. O pandeiro vai bater e eu vou cantar junto com o pandeiro. Você vai ter a impressão que eu tô fora. Mas depois nós vamos avaliar direitinho como é que ficou o resultado. Pois é, do Berimbau, vai. Tá? Segura o ritmo no pandeiro que eu vou cantar junto com o seu pandeiro. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola. Não, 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 não. Tá vendo? Não, é melhor você começar e eu ir atrás de você. Pergunta pra você. Você acha que saiu? Saiu. É. Você, é melhor você começar, João. Não tem Começa jeito. Aí. Pra você, saiu. Pra nós, não saiu. Não saiu. Então vamos lá. Um, vamos de novo. De novo. Um, dois. Um, dois, três e. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola. É a cantiga. Vou jogar capoeira na escola pra mostrar berimbau regional e Angola.
Você deve ter achado que estava fora, né, tio? Achei. Pois é. Mas depois da... Eu achei que eu estava com o tempo invertido, que eu achei. Por isso que eu falei para você, segura o teu ritmo, porque depois nós vamos reparar, assistindo, que estava dentro. A única coisa que ficou fora realmente foi a Bela. Não sei por que ainda. Porque quando a Bela cantou e eu acompanhei, a minha impressão foi que estava certo, estava no ritmo. Porque a gente não pode confiar no delay. Tem que eliminar, compensar o delay. O delay, desde que ele era jogador do Fluminense, eu não confiava. Tira de lá, bota caída. Ô, oh, da lenda, vida lenda. Tira de lá, bota caída. Ô, da lenda, menina. Deixa pra bota baixa. Ô, da lenda, menina. Deixa pra bota baixa. Ô, da lenda, menina. Tira de lá, bota caída. Ô, da lenda, menina. Tira de lá, bota caída. Tira a linda, bota a mão. Ô, da linda, da linda. Tira a linda, bota a mão. Ô, da linda. Tira a linda, bota a mão. Ô, da linda. Tira a linda, bota a mão. Ô, da linda. Essa é outra que nós vamos tirar a pauta dela depois. Porque vai ter uma música... Essa é linda. É linda, linda. Essa aí da Lina. E o jogo vai ser jogo de faca nessa música. É outra que nós temos que tirar, fazer a partitura direitinho. Já fizemos isso com o Estevão, mas ninguém acha, nem ele acha dele. Não acha mais, não, é? Você já não botou no computador, João? Não, tem um dos 15 pendrive. Ô, João. 15 HD. Ô, João. É. Bom, toma zinco. Toma zinco. Tá faltando zinco aí, hein? Não é zinco, não é 15. Peter, aumenta o seu som aí pra gente ver se a gente consegue te acompanhar aí. Saiu, o negócio não voltou mais. Ah, é? Não vai apagar, não. Tá tomando leite, ó. Mas aí vamos ver. Entendeu? Faz um solinho e é, aí não, mas entra pesado. Entra com o pandeiro pesado. Tá. É porque senão cada um vai tocar do jeito. Tenta pegar um ritmozinho mais simples, só pra gente fazer uma experiência. Tá. Tocando ao vivo já é difícil nesse improviso. É, marca um ritmo pra eu tentar entrar nele. Então vamos fazer o meu. É.
Faz um som assim, ó. Então eu vou fazer assim, ó. Não, não, não. Aqui. Aqui, ali, ó. Faz um negócio, uma batida aqui, ó. Faz isso aqui, pra gente tentar entrar. Isso aqui tá sol, tá em sol. Acabou o melodia, acabou o tiro. Tira o baixo, então. Mantém aí o ritmo. Aquele baixo mesmo tava bom. Duas notas só, Peter, aqui, ó. É, tá, bem simples, senão vai dar muita palmeira. Só pra gente começar a construir um ritmo. Duas notas só. Só isso. Mas tem que manter dentro da cadência. Se sair, eu vou ter que ficar adivinhando na hora que vai sair. Não dá. Tem que ter um ritmo. Tem que marcar um ritmo e segurar um ritmo. Não dá muita condição. Tem que segurar um ritmo. Totim, totom, totim, totom. Mexeu onde? Mexeu onde? Ah, pronto, digital. Vamos lá, bandeira! Só tava ficando meu dedo de tempo. Só tava muito pronto, então não deu. Ligar meu celular. Mas se é digital, se não souber encaixar ela certinha, não é um negócio, não. Não consigo entrar no ritmo, não. Tem que ter um ritmo bem definido para a gente conseguir entrar. Assim. Vai variando. Thank you.
Puxando, não pode ligar pro delay, não. Puxar o ritmo, tem que segurar o ritmo para os outros acompanharem. O corte é foi igual. Agora foi igual. Tem que manter firme o ritmo aí. Eu ainda pensei, eu comprei essa cor, vou usar para quê? Não, eu pensei essa mostarda, eu falava assim, mas essa cor vai usar em quê, mostarda? Opa, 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 opa. E jogo também, falei, é difícil. Fecha, fecha o microfone, fecha o microfone. Se pudesse aumentar o seu volume, né? Ouvir melhor. E assim? Tá bom assim? Não, aquele também tava bom. É porque ele dá um sincopado. Eu tenho que fazer um sincopadozinho. Aqui. Isso a gente faz. Só que o difícil é fazer com delay. Isso. Interessante estudar esse saúde! Você não tá morrendo de Covid, não, né? Engasguei, pô. Engasguei, pô. Só um braço. Um braço ali, pô. Solta aí. Thank you.
respirei. Parecia um Santana mesmo agora, hein? Esse tem, tem, tem. Deu Santana aí, hein? Ó. Achou? Para mim ficou confuso, eu não consegui entrar. Não é, porque não. Santana é muito difícil. Santana é. É, um, tá certo. É aquele som que não é brasileiro, né? Mas, ô, ô Chico, o que, que você sentiu? Louco, fala aí pra gente. Não dava desse pra último Santana, som? Não dava para pegar um desse, ritmo, não, né? Desse último som, não, tava confuso para mim. É bem difícil. Mas é, sei, é difícil. É lindo. Mas nossa, o Santana, mas o Santana, o pelo menos o que eu penso assim, o Santana é uma coisa muito. É, mas nós abrasileiramos, né? Pois é, aí me deu aí uma misturada aí. Deu umas sincopadas diferentes do Santana. Deu. Pois é, a gente já não, tá... Não, Santana não, a gente achou parecido, mas nós estávamos fazendo... Não, pois é. Pois é, mas a gente já tá em online. Já está virtual. E a gente ainda vai misturar, aí complica mais. Ao vivo seria mais fácil. Isso aí você tem razão. Eu acho que pelo menos no início, porque a gente não tá pegando como. Não. É, tá certo, tá certo. É isso mesmo. Tudo tá que vem do momento, da criatividade. Isso, tá certo. Isso, então vamos. Aula aberta. É, sim, é, tá certo. Mas o que eu acho... Eu acho que quanto mais a gente simplificar, melhor, gente. Eu vejo mais. Quanto mais simplificar, perfeito, Francisco, melhor. Francisco, de vez em quando a gente sai com eu e João. Bem complicado. Eu e João, quando a gente senta de tarde aí no piano dele aí, é 2 horas de som e a gente quer mais comer mais sobremesa. É, eu não fujo de som, eu nunca fujo. Eu nunca fujo de som, pelo contrário. Mas eu acho que numa situação dessa, quanto mais... Primeiro, vamos simplificar, fazer fazer bem feito o simples. Depois a gente viaja. Admita essa possibilidade de começar bem devagarzinho para ver se a gente vai junto. E se não, faz um puta som em você aqui e ninguém mais acompanha. Ele acompanhou. Eu vou ouvir. Ele acompanhou. Você já ouviu algum? Deixa eu te falar uma coisa, só para completar. Eu acho que é menos Santana. Cabeça de poronga. E mais homenagem ao que morreu de Covid aí também. Mais um, tá? Chamado Mano Aldeia de Branco. Nossa, eu escutei hoje. Pô, o cara é demais, o cara. Querelas, né?
do Brasil. Ô, Chico, puxa um ritmo aí, então, você aí, pra gente... O Chico puxa o ritmo agora, hein? Vamos lá. Chico, deixa eu te perguntar uma coisa. Se você pegar, se você pegar a partitura, você lê alguma coisa? Chico? Não, não. Mas partitura rítmica, com simbologia, alguma coisa? Não. Não, não, mas eu acompanho com facilidade o que você fizer, qualquer coisa. Beleza, não, porque se a gente for botar, a gente já está no nível de fazendo melodias, né? Fazendo melodias. Essa aqui é capoeira na escola. E outras, né? O João fez aqui um livro, um book. Aí o que acontece? Aí tem pro Birimbau, já tem pauta, e tem... Muito boa. É, e aí pro tambor, pro atabaque e bandeiro, talvez tinha que ter alguma coisa, né? E como você falou, para ficar bem batidinho, né? Um batimento, né? A gente pode fazer um batimento aqui. Não, tudo bem. Tudo bem. Eu não tenho dificuldade de acompanhar. Eu tenho bom ouvido, mas... É, o problema é eu tenho que ouvir, né? Eu tenho que ouvir. Por isso que eu tô te falando. Puxa um ritmo aí. Firma o ritmo. Mas não esquenta pro delay, não. Não confia no som que você vai ouvir, não. Confia no som que você tá fazendo. Vai por mim. Vamos fazer essa experiência. Vai lá. Deixa o Chico puxar aqui, que nós vamos acompanhar. Isso aí. Vai nessa aí, não esquenta pro delay, não. Deixa que nós vamos te acompanhar e depois nós vamos ouvir isso aí. A mesma batida. Você se deixou levar pelo acompanhamento que você estava ouvindo. Não, eu não estou nem ouvindo. Não. Vamos lá, de novo. Segura o ritmo. Ai, não, não. Botei o violão aqui. Na tela. Aqui, Bela. Tá. Certo. O berimbau, não estou ouvindo o berimbau. Depois você vai ouvir na gravação. Thank you.
Legal. Foi legal. Você não ouviu o berimbau, né? Não, quase nada. Quase nada. Mas eu ouvi. Mas o pouco que você ouviu, estava fora, né? Não. Não. Não? Tava não. Não, tava não. Pois é, também aqui estava perfeito, estava tudo dentro. Também não achei fora, não. O pouco que eu vi, não achei fora, não. É. Eu, inclusive, estava seguindo, no início, eu estava seguindo pela mão do Godô. O Godô estava com a mão certinha ali, caindo assim, ó. Pá, pá, pá. Ele estava quase que como o metrônomo. Você estava ouvindo? Então, eu acompanhava pela mão. Tava. E a sua mão baixando. O cachixi vai ser a única coisa que nós vamos ouvir aqui, porque o cachixi é alto pra caralho. Não, cadê o Godô? Não, não. Cadê o Godô? Cadê o Godô que eu não tô vendo? O Godô tá passeando. Ué, mas como é que ele via? Tá andando pra lá e pra cá, você tá tudo nervoso. Impressionante. Parece que tá com medo. Mas o Godô, quando ele fazia o movimento de mão, ele me ajudava a seguir o ritmo. Mas você não precisa de movimento de mão para manter o ritmo. Tá enjoado, mas ajuda, cara. Ajuda. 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 Tá aí, ajuda. Nós vamos arrumar um maestro, então, para ficar facilitando para quem tá vendo. Pode ser uma boa, né? Só que nem sempre o maestro aparece, porque a tela não é compartilhada. Não, só a João, mãozinha do Dolo já era suficiente. Ei, mas você ouvia a mão dele que tava fazendo barulho. Essa... Quem faz barulho aparece. Não, eu estou falando só o movimento. Às vezes eu nem escutava o barulho. Escutava, via só o movimento da mão, assim. Sim, o que eu quero dizer é o seguinte. Para ele aparecer na tela, ele tem que fazer algum som. Porque a pessoa não aparece na tela em silêncio. Tá certo, sim. Tá certo. Gente, seguinte, eu vou ter que... O Francisco está certo. O Godô... Ô, João, o Godô tem que aparecer, o Godô. Cadê o Godô? Oi? Godô, boa tarde, gente, é o seguinte, eu vou ter que ir porque eu tenho tarefas em casa para fazer hoje e eu fiquei adiando até agora. Você está onde agora? Estou sendo cobrado. Ô Francisco, eu e o João, nós vamos se concentrar, nessas pautas, que é muito importante, as pautas. Porque aí a gente tem certeza que se a pauta estiver certa, revisada e tudo... A gente saiu ou não saiu? Porque a pauta diz tudo. A pauta... É, mas o problema aqui, eu acho... Eu acho que o problema não é saber tocar, ou tocar certo, ou tocar errado. O problema aqui é você tocar junto. Isso, exatamente. Tem que tentar um outro programa. É isso aí. Outra plataforma. Mas dessa última vez agora, conseguimos. Tá ótimo. Eu, depois você manda para mim essa gravação para eu ouvir. Não, vou pôr na orquestra, como eu pus as outras quatro. Tá lá no Beleza. WhatsApp da orquestra. Tá? Valeu. Gente, bom demais. Vamos tocar de novo. Maravilha. Vou ver sábado que vem. Sábado que vem vai mais cedo. Oi. Ótimo. Tchau, Chico. A Bela tá dando tchau, Chico. Tchau, Bela. Tchau. Beijo para todos. Beijo para todos. Obrigada, obrigada. De nada. Graças. Graças. Peter, nós vamos encerrar então mais cedo com o Henrique, que está numa agonia, que está dando coceira. Ele tem que ir embora, né? Ele tem que ir embora. Hoje tem compromisso? Tem, infelizmente. Ixi. Mas, João, eu acho que o encontro foi. Eu passei para vocês aí. Uma coisa do Wikipédia, que é muito legal, muito prático, tem todas as simbologias e tudo, que quando... É, eu vi, tá no grupo do... Seu irmão falar alguma coisa, né, que o gênio Estevão falar alguma coisa, a gente consegue entender o que ele tá falando também, né, e o Marcelo também. É. A gente não vai ficar de bobeira ali, aí ele vai chegar, não, mas Estevão, não é assim, a gente tá vendo agora, isso. Olha só, o Chico falou desse programa que você, tá, você, por exemplo, começa... O João, né, mestre polêmico, fazendo uma batida. Tá? Ou você, o Peter, começa no violão fazendo. Aí o João pega essa batida do violão e o João grava, em cima dessa batida, o João grava a dele. Não, aí fantástico. Joga, por exemplo, para mim, ou eu antes do João. Aí fantástico. Eu coloco a percussão, entendeu?
Aí a gente... Filmora 9. Filmora 9. Eu tenho ele em casa. Faz as duas coisas. Faz essa que é mais aberta, mais até para a gente conversar, né? Trocar ideia também. Não é simplesmente só a música, a gente troca as ideias. Mas tem essa outra. O Chico não te contou tudo, eu vou te contar agora. Filmora 9 é muito bom, viu, Henrique? Começou hoje, o Bilinho começou. Bilinho, Dudu. Eu vi. Você viu? Aí eu entrei, eu gravei também, você gravou? O Henrique, muito bom o Filmora 9. Filmora 9, eu fiz um videozinho aqui de física com Filmora 9. De, assim, experimental. Eu não comprei o programa. Certo. Você compra. É poucos dólares. Cara, é muito bom o Filmora 9. Só que... João, compra isso. Todo mundo tem que ter, né? Dá a dica pro João, Peter. Pra ele comprar um. É, você tem que colocar para dentro, você vai lá no Google, Filmora 9, aí ele vai e você começa a brincar. Você faz um vídeo, eu fiz um vídeo de física, por exemplo, eu sei que fazer a física é mais fácil para mim, né? Aí eu fiz um roteiro do vídeo, um tema específico, aí botei lá para dentro, do Filmora. Aí comecei, cara, é muito divertido, João. Você estende a cada, por exemplo, como é dinâmico, então você tem cada quadro. Então você pode cortar um quadro, depois você coloca, vamos dizer, você tira um pedacinho, aí depois junta. E aí você consegue ver defeitos, tirar defeitos. Cara, você vira um editor, né? Você vira um... Editor. Eu fiz de tudo, eu fiz do som e da imagem. E é mais fácil o som. O som é mais fácil. Imagem é mais difícil porque a imagem às vezes dura mais e tal. É, o som, aí pelo som você consegue certinho tirar lá e coloca. Aí terminei. Por que você não põe o link do programa no grupo de WhatsApp? Não, ele já tem pronto, João. Aí você vai lá no Google, ele diz assim, instalar. Só que você vai baixar ele para você fazer a experiência. Você vai o fazer link, um vídeo. Peter. O link, joga o link. Tem link. Não é link. É instalação de aplicativo mesmo. É grande, é plataforma grande, de edição. É, claro que tem link. De áudio. Não é assim. O link para você baixar. O link, que já vem pronto. Você clica no link e abre para você baixar. É isso que eu estou falando. Mas você pega isso da internet, João. Tá, e bota assim no seu computador, pô. Direto. Vai lá no Google, Filmora 9. Uhum. É assim mesmo, Filmora 9. Você vai lá e baixa. E aí começa. Faz um videozinho de 3 minutos, 2 minutos, bem pequeno. Uhum. Aí faz a edição, brinca. Ele ensina. Aí, só que tem um detalhe. Não dá para você colocar nas extensões, por exemplo, como MP4 e tal, porque você tem que comprar o programa para poder fazer. Tem um macete aí para você conseguir... Eu não consegui fazer isso até hoje. Eu só consegui fazer a edição, consegui ver lá dentro a edição, beleza, mas na hora de você vai tirar desse editor... Você só comprando. Porque... É, mas com o iMovie eu tô fazendo isso e tiro. Da onde? Qual? iMovie. E-Movie? iMovie. Mas de onde? Do celular? Macintosh. Macintosh. Tanto o celular quanto o de mesa. Sim, mas aí do Windows, para Windows não tem, né? Ah, não, eu não trabalho com Windows. Meus Windows estão... Nem funciona direito mais. É, porque o Macintosh é muito melhor para imagem e melhor para som. Total. Muito melhor. Antes eu sabia já cortar os pedacinhos. Agora eu aprendi a colar. Então eu já estou cortando e colando. Pô, então, é isso. Você está fazendo iMovie lá do coisa. O Filmora, não sei se faz... O Filmora tem para Macintosh e tem para Windows. É, deve ser muito parecido. Ah, que interessante. Muito parecido. Pessoal de Hollywood usa o Filmora 9. Oh. Pra você ver como é que o nível do Filmora é. Show. Hollywood. Isso é que é legal. Isso, João. Esse é o... Mas a gente tem que treinar. A gente tem que fazer, né? Fazer o vídeo. Eu fiz, mas eu parei porque... Excesso de trabalho.
Ô, Peter, um abração. Bela, um abração também. Tchau, Henrique. Obrigada. Prazer, tá? Bom um domingo pra você. Um prazer. Como é que estão os porquinhos aí? Bom domingo, muita saúde. Quer ver? Quero. Quer ver? Levanta eles. Ah, levantar. Peraí, cadê? Ai, que bonitinho. Ah, não, é pra beber. Olha, legal, hein? Oxe, é pra beber. Legal. É para um sobrinho que vai nascer. Ai, que bacana. Legal. Parabéns. É. Muito bom. Obrigada, João. Você vai ser a pintora das notas. É? Segura a nota aí pra mim. Bela! Oi! Bela, e aí? Aí consegue o berimbau? Será que consegue? Vou conseguir. Feirinha, hoje... É, o João hoje me deu... Não, feirinha não vou pra feirinha, não. O João hoje me deu uma ideia que eu não tinha pensado. Para ir numa casa de Umbanda, entendeu? Que eles devem ter, né? Pelo menos fonte, né? Para fornecer. Então... Eu vou... Sabe como é que é, né, Bela? Amanhã eu vou, eu tenho uma casa aqui dessas aqui no bairro. Aí amanhã eu vou lá conversar com eles, né? Mas, Bela, você já notou o que aconteceu? A gente tá igual a Filhos de Noé. Cada um espalhado para um canto do universo. Então é o seguinte, cara. O que a gente pode fazer é cada um vai pegando as músicas, aí vai criando 12 berimbaus, entendeu? A gente vai comprando berimbaus, eu estou com 4 aqui, consegui comprar 3, estou com 4. Aí quando tiver 12, aí a gente coloca os caras que estão a fim de entrar para a orquestra em cada cidade, né, para tocar. Sim. Você seria a propagandista, vamos dizer, a protagonista até, protagonista de Vitória, né? João de Juiz de Fora. Aqui em Brasília tem eu, tem a Laura. E vai assim, aí os grupos. Vamos criando orquestra. Sim. Porque a orquestra, quanto mais 2, 3 berimbau, né, tocando a mesma nota, melhor ainda, né? É. E é isso. Eu acho. À medida que você vai pegando, você vai tendo jeito e aí vai ensinando também. E aí faz. É. Divertido, é, vai ser divertido. Vai ser divertido, já tá sendo, né? É muito divertido, pô. É. Aí, sábado, pô, fazer nada, vamos ficar aqui no berimbau, violão, fazer qualquer coisa. É. É pegar isso aí. Pegar as músicas, que tem tanta música, eu tenho música, o João tem muita música, você também deve ter um pouco mais. Tanta música por aí, cara. O João tem 12 berimbaus. Ele já consegue lá pegar aí algumas pessoas e já fazer. Aqui já tem 4. O João tem tudo. Tem... Nossa, ele tem atabaque, tem... Nossa, tem tanta coisa, cara. Tem agogô. Nossa, tem... Nossa, ele tá completo lá, viu? Ele é completo. A casa dele é a casa de música, é o museu da música. A casa do João, né? É, eu vou lá, me delicio. Tem piano. Se não me engano, tem 2 pianos. Tem 2 pianos, não é, João? Tem 2 agora, né? 2. Chegou, mas tem que acabar de ajustar uma afinação e os pedais. Não, tudo bem. Estevão, faz isso? Ou não? O Estevão consegue? Faz um pouco também. Ah, 2 pianos agora. É. Um espiando o outro. Agora você vê, tem até espaço para piano, aí pode escolher o lugar que ele bota, lá embaixo, faz a laje, faz aquela laje lá, som na laje.
Som na laje? Som na laje mesmo, de verdade. A gente ficou lá, eu e ele. Ai, meu Deus, pensando. Não, é perfeito, perfeito lugar. Nossa, perfeito. Nossa, lugar lá. Nossa. Lugar da onde que você está falando, Peter? Da casa dele? Na casa dele tem um negócio ali que. Caramba, tem um espaço ali que. É. Nossa Senhora. Federal. Perfeito, né? Não, não atrapalha ninguém. Tem um visual maravilhoso. Uma tranquilidade, né? Se fizer, quiser fazer estúdio, ele pode, porque a gente pode botar umas caixas de ovo, o catex ali na parede para quebrar o som. Acabou. Tem um estúdio maravilhoso. Computador tem tudo. Então... É, dá para fazer muita coisa aí. É. Eu estou animadíssimo. Que bom, Peter. Que maravilha. Mas, Léa, Bela, tem muitas coisas bacanas no computador, né? Esse do Filmora 9, que o Henrique falou, que o Francisco estava falando. Cara, é muito divertido, Bela. O que, que você faz lá, com o Filmora? Você Filmora. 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 O que, que você 9. Faz? É, você pega e, por exemplo, quer fazer uma edição, né? Você faz uma gravação e aí pega e coloca lá dentro. Aí vai aparecer os quadrinhos. Aí você corta o quadrinho, como o João falou, você corta o quadrinho e junta. Só isso. E aí você vai fazendo a edição dele. E fica exatamente como você quer. Diminui a imagem, aumenta o som entra melhor. Pode cortar imagem, som e fazer. Editar mesmo, né? É, pode colocar um monte de coisas. Pode colocar brincadeirinhas no meio. Pode colocar umas letras também. Olha, que legal. É, cara, nós temos que fazer isso. É, legal. Orquestra. Fazer, entendeu? É registrar como o João está fazendo. Bota no YouTube e tal. Tá bom, esse é o exame. Estou fazendo bacana, aqui uma coisinha, já registro, chamando para o João. Eu gosto de fazer trabalho de campo. Vou lá e faço, registro para os alunos. Você já está usando assim, é? Não, ainda a editora, edição, eu parei. Eu fiz um pouco aqui, o João está fazendo com o Imove. Eu estou fazendo com o Filmora. Mas não dá para... Tem que comprar, né? Isso vale a pena comprar se realmente o negócio, né? Fica fazendo edição, de coisa séria. Né? Primeiro a gente tem que tirar as músicas. Tá, Marcelo, pode levar seu celular. Tem que tirar as músicas dela. Oi. Hoje foi, o seu som foi muito bom. O canto. Café da manhã. Sim. Pois é, muito Peter, bom, no próximo sábado eu vou ver se eu consigo o berimbau lá nessa casa, sabe? Pois é, imagina a Bela, você e a Laura, né, com voz feminina, e aí tem a voz masculina, fazendo aquele o corinho. É. Nossa, muito bom. Aí se já tiver esse... Mas se já tiver esse fio? Filmora, não, mas o Filmora 9 você tem que testar primeiro para você ver, né? Você faz o... Não, eu sei, mas se tiver o Filmora, já pode gravar essa... Pode fazer essa edição ali, ou o João está fazendo com o Imove, tanto faz, um programa que faça edição, entendeu? Tá. Mas só que o que tá. o Henrique estava falando... O que o João postou, ele já editou? Não, aquilo é cru. Cru. Ah, tá. Não tem problema. Isso aí é uma técnica nossa. Por que cru? Sim. Porque você registrou. A preocupação do João está registrado. Dali, nós estamos fazendo ensaio. Então, ensaio, você falou, eu falei tudo errado, não sei o quê. Ensaio. Então, fica maravilhoso. Da agora, já vai partindo depois para um ensaio mais... Daqui a pouco tem uma musiquinha completa. E fica bom. E aí, depois com isso, aí já tem a primeira, aí faz a segunda. Aí depois... Agora, Peter, eu sinto falta, desde quando a gente fazia os ensaios lá no João, que você tocasse o berimbau. Ah, sim, não, eu vou tocar o berimbau, eu tô aqui, ó.
Ó, já tô que você tocasse o berimbau durante as aulas. Vou tocar o berimbau. É, durante esse encontro ali, que a gente tá... Esses encontros que a gente tá fazendo online, né? Tá, vou fazer com o berimbau. É, eu achava bom você, sabe, treinar com berimbau, treinar assim. Treinar com berimbau e para chegar aqui, olhar essas pautas todas aqui, fazer o treinamento durante a semana e entrar já com as batidas, né? É. Só que algumas são muito difíceis. Ainda não... Muito difícil, nossa. Tem umas aí... Eu imagino, eu nunca peguei para tocar com a pauta. É o que o Francisco percebeu. Com muita clareza. Nós vamos começar com coisas simples. Nós vamos pegar, por exemplo, três berimbaus. Um sol, um lá e um si. Mesmo com delay, vai bater. Sol, lá, si. Já começou. Começou no rumo. Sol, lá, si. A hora que a gente começar a pegar esse esquema... Aí entra um quarto berimbau, que vai ser o ré. Vai ser sol, mesmo com delay. Sol, lá, si, ré. Já entrou o ré. Sol, lá, si, ré, dó, si, lá, si. Já foi a primeira frase. Aí repete a primeira frase. Sol, lá, si, ré, dó, si, lá, si. Aí entra a segunda parte. Dó, ré, mi, sol, fá, mi, ré, mi. E repete a segunda parte. Dó. Fá, mi, ré, mi. Pronto. É isso aí que nós vamos fazer. Sete berimbaus, a princípio. Depois a gente põe os outros cinco, que são os outros cinco, que são os bemóis e sustenidos. João, o Francisco está onde? Ele mora onde? Juiz de Fora? Rio. Ah, Rio. Rio? É. João, o que, que é esse delay que vocês falam? Delay é porque quando eu falo, você me escuta na hora que eu tô falando. Só depois que eu acabei de falar que você vai ouvir. Ah, entendi. Na hora de tocar, nós temos que ter uma técnica para a gente conseguir tocar junto, mesmo tendo delay. Não, mas delay é o quê? É um programa da Zoom? Demora para o som chegar onde você está, passando lá pelos Estados Unidos e voltando para lá. Não, então, não, João, mas eu, por exemplo, eu escuto você falar assim, eu escuto você falar no tempo certo. Tempo real, né? Tempo real. Eu escuto. Então eu vou cantar. Não atrasa. Eu vou cantar o Capoeira na Escola e você canta junto comigo, tá bom? Tá. Então vamos lá. Vou cantar. Você acha que tá cantando junto comigo? Acho. Acha, né? Então agora você canta e eu vou cantar. Então vamos lá. Você canta e eu vou cantar junto com você para você perceber se eu tô cantando junto com você. Eu vou estar cantando junto com você, mas eu quero ver se você vai achar isso. Canta aí. Ah, tá. Vou cantar, vou jogar capoeira na escola. Ah, você atrasou. Assim, você tipo, você veio depois. Você acha, mas depois que você olhar essa gravação, você vai perceber que eu cantei junto com você. Mas a sua percepção do meu som foi atrasada. Mas eu cantei junto com você. Na gravação vai aparecer junto. Isso tá. Entendi.
É um problema na, aqui no, no tempo real. O tempo real dá um problema. Você já reparou? É, pois é. Mas é, é a gente querer achar que tudo é perfeito dessa tecnologia. É, é isso mesmo, Bela. É uma pretensão. Cada vez mais. É. Foi muito bom ser entrado, Bela, porque isso é que é o grande lance. A gente saber trabalhar com a tecnologia hoje. E cada vez mais. Imagina, a gente vai ter que, assim a gente consegue fazer a orquestra. Com a tecnologia, a gente consegue fazer a orquestra. Sem tecnologia, a gente não vai conseguir fazer a orquestra hoje. Sim. Você está no Espírito Santo, eu estou em Brasília e o João está em Juiz de Fora. Perfeito. E Francisco... Tá. É, e cadê aqueles mestres que estavam naquela primeira aula? Eles voltaram na aula passada? Nunca mais. É, cadê? Eu nem mandou retorno. Eu vi lá na página, lá, nenhum retorno de ter visto. Eu vi tudo. Depois que todos. Pegarmos um pouco o ritmo e tivemos um pouco mais de conhecimento, talvez fique mais fácil, porque a dificuldade é muito grande, né? Então, para quem tá empenhado, você imagina para quem é... tem intimidade. Né? Então, o negócio é muito difícil. A pessoa entra até as coisas. Então, tem que ter muita disciplina. Por exemplo, se começar a falar dois ao mesmo tempo, vira uma bagunça. Você vê até o Chico, que é um cara... um jornalista, um cara super tarimbado, né? Músico. Então, às vezes, fica difícil para ele, porque ele percebe que, sabe, tem que ter muito empenho para levar um trabalho desse, né? Sim, é. Tem que ter muita determinação e amizade. E a gente vai adquirindo, né? o saber fazer, né? A gente vai adquirindo esse saber fazer. É. A gente vai experienciando e descobrindo o caminho juntos. Isso, João, que é importantíssimo. A nossa base, isso aí, eu e João, nós estamos afinadíssimos. A gente conversa assim, altos lances assim. A nossa base, quem se empenhou, quem olhou o instrumento, quem fez a preocupação de transformar isso numa nota... que pode ser um birimbau que pode ser afinado e tudo isso, está empenhando, que é o grupo, é a base. Nós fizemos isso juntos. A gente não pode... tem que estar junto mesmo e treinando semanalmente. Entendeu? Nós quatro. Eu, você, Laura... Se a gente tiver, por exemplo, se a gente conseguir aperfeiçoar ou copiar, né? Porque já existe o modelo lá de karaokê, um programinha que a bolinha vai pulando na notinha colorida e cada um tiver no seu celular, por exemplo, um programa desse, a gente vai poder cantar, cada um no seu lugar, na mesma hora, sem delay. Ou seja, o delay que existir não vai interferir na gravação, porque nós vamos estar compensando com o nosso... Por isso que põe o fone de ouvido, que você vai seguir aquela orientação que está ali. E vai ficar todo mundo junto. Quer dizer, esse tipo de coisa nós podemos evoluir por aí. Então, são tecnologias que amanhã outras pessoas vão estar usando, de repente. São inovações. Como a gente começou a primeira página da Secretaria de Educação, em Brasília, como a gente começou com o Capoeira na Escola, como a gente começou... Projeto, João. Projetos socioambientais somos os... Sim, cara, o CEAN, que é o CEAN hoje? CEAN hoje, porra, tá aí ganhando prêmio pra caramba. É, porque a base tá ali. Então, a nossa contribuição para a socioeducação ou para educação ambiental, né? Socioambiental, Universidade da Capoeira, é isso aí. São esses conhecimentos que a gente vai, esses saberes que vão sendo adquiridos, né? Conquistados com o trabalho que a gente faz junto. Então, não é nem a distância geográfica que vai impedir da gente continuar produzindo esses saberes e aprofundando os conhecimentos que já existem.
É isso aí. Estamos aí. Estamos aí para... Agora, vamos ter os berimbauzinhos bem afinadinhos. Daqui a pouquinho nós teremos pelo menos 7. Né? Não vai ser muito difícil isso. 7 berimbaus. Não tem problema outros instrumentos. Depois vão entrar vários. Mas a orquestra de berimbau, inicialmente, né? A composição inicial. E com esses berimbaus nós vamos fazer uma brincadeira melódica com instrumentos inicialmente de percussão. Um som melódico e esporadicamente até harmônico. Quando a gente bater 2 berimbaus de notas diferentes, harmônicas, nós vamos estar fazendo acordes. Então vai ser realmente uma orquestra harmônica de berimbaus. É isso que nós vamos fazer. E cada um na sua casa. Claro, uma vez ou outra, uma vez por ano, a gente faz um encontro, faz uma apresentação, faz um registro, faz uma filmagem, todo mundo junto. Não vai ser impossível isso. Nós temos condição de apresentar uma vez por ano. Duas vezes. Mas enquanto isso, a gente vai fazendo, por exemplo, já estamos conquistando esse espaço de sábado para caminhar com essas ideias. Sim. É pegar o berimbau, como você falou muito bem, com propriedade. Pegar o berimbau e afinar o berimbau e vão dialogar com esses berimbaus. A preferência nossa vai ser essa, quando a gente tiver informação de orquestra. Porque outros assuntos que são muito interessantes, botar a conversa em dia, vai aparecer um aí, uma hora vem um mestre aí e tal, que vai querer ter muita coisa para conversar, botar em dia, mas isso aí a gente pode tirar nas lives pessoais, né? Nas conversas esses outros recursos que nós temos aí. Né? Histórias, né, da capoeira. WhatsApp, você conversa vendo com a pessoa lá e tal. Agora, a armação, quando a gente estiver organizado em orquestra, nós vamos dar preferência para os sons dos berimbaus e as interpretações de pautas musicais. Começa com o capoeira na escola, passa depois para o Idalina, passa depois para o Yuna Mandingueira, passa depois para o Cavalaria e vamos embora. Vamos criar as coisas. Isso aí é uma novidade, porque até agora ninguém está fazendo isso. Quando a gente criou a Orquestra Harmônica de Berimbau, não existia nenhuma orquestra de berimbau no Google. Nenhuma. Hoje, você entra, você vê um monte. Então é isso aí. Estamos aí. Nós estamos na nossa cena. Nosso destino é esse mesmo. É de ficar trabalhando pela educação. O educador, ele não vai ficar ocultando conhecimento. Isso não é um educador. Então, a gente descobre uma coisa que pode ajudar um outro a economizar um tempo na sua caminhada, a gente vai e divulga. Né? Perdemos a oportunidade de colocar a primeira pauta de berimbau na internet. Por besteira. Eu falei, vamos pôr. Perdemos. Um cara lá de Londres botou a pauta de toque de berimbau na linguagem de música. Nós pusemos na internet, mas numa linguagem criada, né? Inventada. Mas na linguagem mesmo musical, poderíamos ter sido os primeiros. Fizemos em primeiro, mas não publicamos. Mas é isso aí. O negócio é esse. Valeu, né? Tá valendo. Valeu. Sábado que vem, 5 horas. Sim. Se Deus quiser. Deus quiser. Muito obrigada, João. Muito obrigada, Peter. Valeu. Vamos fazer isso. Muito aí obrigada. Mais. É muito bom, é lúdico. É, nossa, para mim é uma injeção de ânimo. É muito bom. Muito bom. Maravilha. Maravilha estar com vocês. O afinadorzinho de berimbau tem também programa de afinador de berimbau de Windows. Quem não tem iPhone, não tem problema nenhum. Baixa de Windows. O importante é ter o seu afinador para você conhecer bem o seu instrumento. E qual que é o afinador do iPhone? Do iPhone, eu estou usando, por exemplo, esse que eu pus lá na página da orquestra. Tá, eu não vi ainda, mas eu vou ver. É, eu dou Bela, uma... Bela,
Bela? Oi. Oi. Marcelo entrou lá nessa semana, falou, ele elogiou a gente por a gente ter colocado lá do Wikipedia todas as simbologia. O Wikipedia tem toda a simbologia musical, eu botei o link. É, pode acessar também alguma coisa se você tenha dúvida, alguma coisa. É, pausa. Berimbau tem muita pausa. Nossa, é cheio de. Né? Nossa, Berimbau. Berimbau não é brincadeira, não. Cara, eu tô suando aqui. Não é? Aquelas pausinhas, tem que fazer. Nossa! Moeda, não sei o quê. Ixi. Isso aí. Aqui, ó, ó. Achei aqui, aqui também, ó. É chamado Sound Corset. Vê se consegue chegar. Sound Corset. Só um momentinho. Não vi. Abaixa um pouquinho, João. Abaixa. Vou voltar aqui, ó. Sound Corset. Peraí que eu... É tudo junto? É S-O-U-N-D Corset. C de casa, O-R-S-E-T. Sound Corset. O símbolo dele é essa notinha aqui que você vai ver lá no aplicativo e vai baixar. Tá vendo uma notinha musical aqui? Ó? Sim. Feito sound. Ô, João! Aí você clica nele, o que acontece? Ó? Clicou nele? Olha lá. Abre. Ah, já tá dando a nota que eu tô falando aqui. Tem metrômetro. Ó. Olha. Ah. Olha que legal. Ré. E vou cantar. Tá vendo aí, ó? Olha que legal. Mais alto, João. Sol, lá, si. Vou. Aí, sol. Vou cantar. E aí vai, tá? Então aí você pega aqui e bate o berimbau. E ele vai dar a nota. Aí você chega na nota que você achar mais sonora para aquela posição. Ah, entendi. Então, você vai no AP, no App Store? App Store, exatamente. Você vai no App Store, aí tá vendo? Metrômetro, aqui o meu metrônomo. Aham. Uhum. Tá. Então você vai no App Store. Bota lá, aparece essa notinha musical azul. Aí você baixa o programa, você já tem o seu afinador. Ah, eu vou fazer isso essa semana. Ai, que legal. Ah, que maravilha. Bela. Aí, se o ponteirinho da bússola lá tiver um pouquinho para um lado ou para o outro do centro, é porque não chegou na afinação cravada. Quando ele parar no centro, aí acende a luzinha ali. Beleza, tá. Tá tudo certo. Ah, tá. É a afinação ideal. É afinação, porque é megahertz, né? Um negócio assim. Você tem a afinação de piano, por exemplo, acho que é 400 ou 600 megahertz. 440 lá. 440 lá. 440 hertz. 440 hertz. Já tem isso discutido nele. Bacana. 440 hertz, João. Vamos lá. Valeu, Peter. Então, sábado. Tudo é certo. Bela, e tá esse bom, que o João falou... Tá bom domingo para vocês. João, o João falou o afinador e vem junto, olha só, ainda vem o metrônomo, que é exatamente o grande coração da coisa, o batimento que depois o João vai trabalhar bastante com a gente aí. O batimento. É metrônomo. Metrônomo. Não. Ele vem tudo esse junto. Esse aplicativo chama-se Afinador. Ah, é? Afinador? É. Mas você já vai pôr o nome direto. Põe esse nome lá que você vai aparecer já ele. Tá. Já metrônomo. Porque se você precisar, vai ter o afinador e o metrônomo junto. Parece um monte de afinador. Outras. Pô, às vezes até melhor do que esse. Não sei, eu uso esse. Tá bom. Beleza? Tá bom.
Parabéns amanhã para a mamãe, parabéns para a Lígia, parabéns para... Parabéns para a tua mãe. Nossa, tá. 102 anos. É, vai completar 103 em agosto. 103. Completa 103. Olha só, 1 mais 3, 4. Número bom. É. Aí. Muito bem. Então, gente, grande abraço. Por favor, então, gente. Abraço, abraço, abraço. Um abraço, tchau. Obrigada, bom domingo. Um abraço na Lígia e na Salete. Para todo mundo, todas as mães, todo o universo. Todas as mães, tchau, tchau. Tchau, tchau.